观众北奈。Papo YouTube? Boa noite a todos, boa noite. Vamos rezar um bocadinho ao Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estás no céu. Abençoai-nos, Senhor, e abençoai esta refeição que vamos tomar, que ela sirva para nos fortalecer e também para vos amar mais. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Viva as festas da beneficência, viva os mortos.
Línguas para Jesus.